Cara, vamos, vou ler aqui antes de eu dar a minha opinião, vamos colocar a matéria aqui na tela, que eu vou ler aqui com vocês, vamos lá, Senado cita 8 de janeiro para contratar vigilantes por mais de 30 milhões, quem olha aqui 30 milhões, se você, eu fiz um, um cálculo aqui de padaria, dá uma média ali de 7 mil reais por mês por cada vigilante gasto aqui, Casa justificou na encomenda o aumento significativo do risco de atentado contra a vida de parlamentares e seus familiares. O Senado reservou pouco mais de 30 milhões para a contratação de quase 325 seguranças por 12 meses. De acordo com o pedido, os profissionais vão cuidar das dependências da casa dos apartamentos funcionais dos parlamentares e da residência oficial do presidente Rodrigo Pacheco. Abre aspas aqui. Em razão da ocorrência do dia 8 de janeiro de 2023, foi verificado aumento significativo no risco de atentado contra a vida de parlamentares e seus familiares, justificou o Senado. Depois de mencionar a necessidade de controle e segurança dos congressistas, desse modo, entende-se imprescindível reforçar o efetivo em pontos estratégicos de vigilância, com a aplicação de profissionais diurnos e noturnos. Conforme a encomenda, o acréscimo de postos de trabalho viabilizará. A realização de rondas nos perímetros das edificações, bem como maior controle de acesso de veículos de pedestres. Grade do Senado. Em dezembro do ano passado, o Senado disponibilizou 400 mil para a compra de grades. A solicitação foi feita dia antes da sabatina do ministro da Justiça, Flávio Dino, para o Supremo Tribunal Federal. À época, manifestantes de direita. Se organizaram nas redes sociais para protestar contra Dino. A casa argumentou que os equipamentos serviriam para garantir a segurança do Congresso Nacional. E aqui, a gente viu aqui que 30 milhões para contratação de vigilantes, isso aí, cara, quando eu li isso aqui, é, duas coisas a gente olha aqui de, de início, né? Aquela alegria de, poxa, vai gerar vagas, por mais que seja só um ano, mas depois aquela tristeza, né, cara? Você se sente assim, poxa, eu sou um merda, né, cara? Porque ontem, cara, eu coloquei aqui na, na minha live, não sei se vocês tiveram a oportunidade de ver, dois profissionais, dois seguranças de rua, eles estavam na rua fazendo a segurança e, de repente, dois criminosos numa moto, Atiraram, fizeram um atentado contra a vida deles. Possivelmente, esse atentado é uma represária pelo trabalho deles. Possivelmente. Quem é que chega assim do nada, vou atirar em alguém. Então, talvez aqueles vigilantes fizeram algum trabalho né, e atentaram contra a vida deles. Qual segurança que eles têm? Eles não têm o direito de defender a própria vida eles não têm o direito... Pessoal, vou parar aqui, porque, ó, 249 pessoas ao vivo na nossa live agora, só no YouTube. Aqueles vigilantes, eles não têm o direito de defender a vida deles, cara. Não tem o direito de defender a vida deles. Agora, aqui, um senador que se sente ameaçado, um parlamentar que for desarmamentista, se for, eu tenho certeza que ele não vai abrir mão do seu vigilante armado para proteger ele. Então, as pessoas são contra o armamento para o vigilante, mas aproveita aqui do, do, do dinheiro público para poder se proteger, né? Fortemente protegido pelos vigilantes que estão o dia todo aí, ó, dando a cara contra a criminalidade, contratos complicados. Quem é que nunca, né? Correr o risco de vida trabalhando, vigilante o tempo todo está correndo risco de vida. Não é à toa que ele recebe adicional de risco de vida e ele não tem o direito de se defender próprio. Então, primeiro momento, aquela alegria de ver emprego, mas aquele segundo momento, aquela tristeza de saber que, poxa, se eu me sentir ameaçado como esse, esses parlamentares, eu não tenho o poder que eles têm. Eles fazem uma lei, se beneficiam dela e a gente paga para eles, não é verdade? E foi isso que a gente discutiu aqui hoje. Vocês chegaram a ver, não sei se vocês viram ontem, mas vocês viram que os vigilantes, eles estavam trabalhando na rua, é segurança clandestina, né, cara? Mas atentaram contra a vida deles aí? Alguém quer comentar aí? Olha, eu vi, eu vi essa... Eu não vi, não. Eu não, vi não essa... Se o eu, vi, viu, cara... eu vi, eu é, vi outro achei vídeo. Achei assim, isso mostra, Edirlan, o quão vulneráveis os profissionais de segurança tão a né, mercê pelo Brasil. Eu recebi umas imagens agora também, essa semana, de vigilantes sendo espancados, cara, dentro de um evento. Vigilantes tomando vi, chute pela cara. cabeça paulada. Cara, eu fiquei uh, tão impressionado com aquilo ali. Eu vi outros olhando aquilo. Nós entramos, inclusive, com um projeto de lei né, é, para que tenha o, equipamentos mínimos obrigatórios para os vigilantes é, de grandes eventos. Né, então a gente está guardando, Esse projeto ainda não foi protocolado. Nós, é, a gente está guardando aí a, a nossa assessoria jurídica, o doutor Alain, né, que é um cara que é o nosso cérebro né, na parte jurídica. E nós temos um projeto que cria o seguinte: quer ver uma coisa? Ó, o, o texto é o seguinte: ó, equipamentos mínimos obrigatórios para os vigilantes de grandes eventos: armas de choque, cacetete de borracha ou madeira, tonfa, bastão retrátil, as de agentes químicos lacrimogênios, granadas de mão de emissão fumígenas. Protetores faciais, máscaras de proteção respiratória, modelo facial completo, escudos, espingardas calibre 12 com projéteis de borracha ou plástico. E alguém pode perguntar: da onde tirou isso, Giovanni? Da própria portaria 3233, que prevê a possibilidade dos vigilantes de transporte de valor utilizar esses equipamentos. Cara, eu acho um absurdo vigilantes que trabalham em grandes eventos, às vezes num ambiente aberto, praticamente na rua, apesar de ser um local privado. Com centenas de milhares de pessoas em estádio de futebol, e o cara tá lá e não tem uma tonfa, cara. Tem que ter um equipamento obrigatório, pelo menos, para o controle de distúrbio. Lacrimogênio, spray de pimenta, tem que ter escudo para aqui, porque a vida do vigilante é, tá vulnerável ali. Basta uma correria de pessoas, e quem foi de, do exército, quem foi de pelotão de choque, Pelopes, aí, sabe que a, a, a situação para dispersar a multidão é muito bom esse tipo de equipamento. Né? em local aberto, claro que obviamente teria que ter uma, uma especialização nessa área, dar um, um novo tipo de treinamento também para os vigilantes para controle de distúrbio, que todo mundo sabe que se tu for fazer uma for dispersar uma multidão e pressionar a multidão contra uma parede vai voltar contra ti, então é, todo mundo sabe que tem que abrir, tem que fazer essa dispersão para um local aberto para que eles não voltem, né? O ser humano é que nem bicho, se tu encurralar ele, ele vai se avançar em ti, então a gente precisava desses equipamentos para os vigilantes poderem se defender. E hoje, cara, eu digo, a gente tem profissionais, por isso que nós defendemos a ideia também, de, da padronização de uniforme, que não vai afetar logotipo, nem logomarca, nem nada, porque os, as empresas já têm que trocar o uniforme. Defendemos o distintivo, que é um, um meio do cidadão identificar que aquele cara é um profissional de segurança. A prerrogativa do vigilante tem que ser alterada para ele ter, uh, dentro da sua condição de trabalho, tem gente que defende aí a questão da polícia privada. Não existe... Como acontecer isso? Porque polícia é uma coisa, polícia é uma atividade de órgão de administração pública. Somente quem trabalha revestido de um cargo público, concursado num órgão público, pode exercer o poder de polícia, segundo a Constituição. Ah, teria que apresentar uma PEC, uma mudança na Constituição. Beleza, mas isso aí é algo muito longe da realidade. O que eu defendo é a prerrogativa do vigilante, quando em serviço, ter. Porque aí alguém vai dizer o seguinte: até um advogado aí. É... Alguns advogados me xingaram porque eu defendi essa ideia da prerrogativa, dizendo o seguinte, não, mas já tem lei suficiente que não é aplicado a legítima defesa, a prisão em flagrante, já existe dispositivo legal. Só que não adianta o cara viver uma fantasia, porque o que está aí hoje não adianta nada para o vigilante porque não tem segurança jurídica. Tudo que o vigilante faz, se o vigilante prender alguém, é capaz dele sair preso, cara. Tem um dispositivo legal que autoriza qualquer cidadão, tem um dispositivo do Código Civil sobre a questão da propriedade, da questão, enfim, dos direitos, que o vigilante deveria garantir direitos. Beleza, só que a realidade é outra. Na prática, o que nós temos é vigilantes sendo humilhados, sendo presos, sendo rechaçados às vezes até pelos órgãos de segurança pública e pelos policiais que desconhecem a lei e que não estão preocupados. Então, tem que ter uma lei federal que dê autonomia para o vigilante. Taxativo, olha, o vigilante, no seu exercício da função, ele vai ter uma prerrogativa e aí tem que construir o texto. Obviamente com alguém do direito, eu não sou especialista na área do direito, mas eu sei que como está não pode continuar. Preste atenção nessa informação importantíssima. Se você quer sair na frente, na segurança privada e nunca depender de ninguém para alcançar os seus objetivos, você precisa ter um currículo que chame a atenção das empresas, oferecendo muito mais do que os seus concorrentes, se apresentando como a melhor opção. Eu quero ajudar você que me segue aqui nas nossas redes sociais. Entrando aqui na descrição desse vídeo, você tem várias promoções exclusivas, e-books e treinamentos gratuitos. Mas hoje, entrando nesse link, você vai se inscrever no curso Supervisor e vai ganhar mais dois cursos. É isso mesmo! São três cursos, três certificados. Com isso, a empresa poderá usar os seus serviços como supervisor, inspetor, chefe de equipe, vigilante líder e muito mais. O seu currículo ficará imbatível. Então, entre no link que está na descrição desse vídeo e se inscreva agora antes que acabe. Agora, se você quer ser um profissional de sucesso na área de segurança privada, preste muita atenção. Toda empresa de segurança precisa de bons líderes. Toda empresa precisa de um vigilante líder, de um supervisor, um inspetor, alguém, um profissional com especialização em liderança. E pensando nisso, para fazer com que o seu currículo chame a atenção das empresas, eu estou colocando aqui abaixo desse vídeo uma promoção super especial, onde eu vou te dar 200 reais de desconto no curso Liderança e Técnicas Operacionais. É isso mesmo. Curso Liderança e Técnicas Operacionais com certificado e hoje ainda tem brever para te dar de bônus. É só você entrar no link que está aqui na descrição e aproveitar essa oportunidade. É a sua chance de ter no seu currículo um curso tão importante que faz a diferença para as empresas, porque as empresas precisam de vigilantes que elas possam contar para ser um líder, um chefe de equipe, liderar uma equipe de segurança. Então não perca essa oportunidade, o link... Tá aqui na descrição e essa promoção é exclusiva somente para você que está assistindo a esse vídeo. Fica. Outra grande novidade aqui no nosso canal que nós temos empresas parceiras que vão dar um desconto especial para você que é seguidor do nosso canal. Se você quer fazer curso de vigilante, extensão, reciclagem, posse de arma, tem vários serviços aqui embaixo, tem um link das empresas parceiras do canal Vigilante que AP. E se você entrar lá e contratar algum serviço daquele, falar que você é inscrito aqui nosso canal, você vai ganhar um desconto super especial. E se você é empresário também quer ser parceiro aqui do canal Vigilante que é AP, lá também tem o nosso contato para você fazer contato com a gente aqui e ter sua empresa ali como empresa parceira, podendo dar desconto aí. Para área de segurança privada. É isso aí, espero que eu tenha te ajudado de alguma forma. Se você gostou desse vídeo, não deixe de dar o seu like, se inscreva aqui no nosso canal, pega o link desse vídeo, compartilhe nas redes sociais. Eu vou ficando por aqui. A você, eu deixo um forte abraço, fui! Até a próxima!